Vamos ver o que ficou imperfeito ou improvável. Uma introdução à Bíblia, outra é livros poéticos. Vamos começar na primeira matéria, que eu estou devolvendo a prova só agora. Vamos lá. Eu já tô no vídeo já, né, moleque? Oi, vídeo. Tá bom. É prova de introdução à Bíblia, tá? 1. O que significa a palavra Bíblia? Coleção de livros pequenos. Tá? Aqui teve no segundo teve um relacione. Tá? O que é inspiração dinâmica? Significa que tanto a inspiração do Espírito Santo quanto as habilidades do escritor foram usadas. Aqui, ó, a instrução dos escritores foi usada. Então, a última seria a 1, tá? Verbal tem respeito que todas as palavras são inspiradas, tá? As palavras no hebraico e grego. Então, seria 2 aqui. Na plenária, todos os livros fala sobre situação completa, né? Todos a Bíblia inspirada e sobrenatural possui poder e origem em Deus. Isso aqui era mais fácil. Então, a sequência seria 4, 3, 2, 1. Tá? Se eu corrigir errado, vocês podem me falar. O que se entende com o termo grego canon? Eu acho que eu nem fiz a pergunta perfeita, mas eu esclareci aqui quando eu dei a prova. A pergunta é esse termo, o que que ele significa? Ele ficou conhecido como, tá? Então, no caso aqui, tá vara de medir, isso aqui é o literal, palavra cânon, mas não é essa a resposta que eu pedi. A resposta que eu pedi é aquilo que serve de regra. Essa irmã aqui que eu estou olhando errou. Errou? Aquilo que serve de regra, tá? O que que é uma escritura canônica? Aquilo que é normativo, aquilo que pode ser usado como inspiração. Tá? Os critérios, acho que todo mundo acertou. Apostolicidade, ortodoxia, inspiração, esses são os critérios do Novo Testamento. Classe de livro chamado pelos católicos de Deuteronômio. Ixi, difícil, né? Canônicos. É os livros apócrifos que a gente chama, tá? Deuteronocanônico significa segunda lei, tá? Em que idioma foi escrito o Novo Testamento? Grego, apesar de ter outras palavras ali. 7. A frase Eli, lemar, sabachthani foi dita em aula, tá? São palavras aramaicas, o idioma que Jesus usava. Na sua passagem pela terra. Qual material escrito procedente do Egito? Papiro. A pergunta que não fez ninguém tirar 10. A pergunta que o 9 é o topo da prova. Quantas epístolas são chamadas de universais ou gerais? Irmão dele, o senhor falou? Falei, mas foi na lousa. Tá? Lembra daquela divisão que todo mundo participou? Pá, eu fiz o grupo aqui. Eu não sabia que não tinha na apostila, não foi maldade minha, tá? Na apostila não tava. Na apostila, na verdade, tava uma baita de uma confusão. Tava uma baita de uma confusão. Ah, 3 foram escritas as pessoas, duas é pastoral. Fizeram um monte de subdivisão ali, mas só que, no entanto, a divisão clássica, tá? E é muito fácil, viu? Na matemática a gente acertava. Quantas epístolas tem? 21. Quantas são paulinas? 13. E as que não são paulinas, quais são? As gerais, as universais. 13 menos 21. O Matheus, que não está aqui, ele acertou. Só que ele não foi muito bem na prova, então não deu 10 para o Matheus. O Matheus acertou. Tivemos uma pessoa que acertou sim. Ah, Sueli, você acertou? É que você rasurou, né? É que você rasurou, ela mandou acerto, a Sueli também acertou. Mas aí errou outra. Realmente, o 9 foi a nota máxima. Você tá com 9 aí, sinto orgulho. Tá bom? Deixa eu ver aqui. Essa aqui foi a introdução à Bíblia.
Agora, a mais recente. Peraí, um dia eu vou fazer a Ó, colada. aqui eu peguei um 10, hein? Oh, hein? Viu? Não foi todo mundo que tirou 10, não. Não, só 10, só as mulheres. E nós? O homem tirou 10 e não tava de presente na hora. Olha. Tá, prova não, a prova de. Ah, não! Peraí, não posso! Não posso! Jamais! Essa aqui, daqui 15 dias, a gente corrige essa prova todo mundo. Olha, nem tio, nem tio. Tava na brecha. Tava na brecha, hein, mano? Ó, eu vou entregar um panfletinho pra vocês. Vocês guardem. Depois eu vou colocar no Facebook, no WhatsApp também, tá? Isso aqui vai servir geral pra matéria nova, tá? Acaba, será? Será que acaba? Tá bom. Estamos iniciando com o meu, tá? Se o Fernando precisar, ele pega o meu. Pelo menos o conteúdo é o mesmo. Mas hoje, como é introdução, vocês não precisam se preocupar com a apostila, que eu acho que quase nada vai estar escrito nela, tá? Eu tinha um púlpito, eu não tenho um púlpito para me colocar meu papel. Essa mesa que é o meu púlpito? Aí, ó, é um púlpito. Módulo 3, hein? Ô, irmão, isso aqui é uma vitória, viu? Vai acabando. E a galera vai só diminuindo. Isso é natural. Eu não tô surpreso, não. Eu não tô surpreso. Eu tô na minha quinta classe, quinta aula, quinta turma. Eu não tô surpreso. Temos um bom número ainda. É, mas tem um pessoal que não desistiu ainda, né? A gente tem meio que popularizar as aulas online, dar um, né? Dar um online para fazer. O casal lá de Planalto não está desmatriculado, não. Eles até me perguntaram da aula que eles não vieram se tinha online. Ligou, né? Não saíram, tá? Os dois estão trabalhando, condição de fazer eles têm. Postar no dia. Patrick também? Patrick nunca veio. Não, mas ele trabalha. Tá. Ótimo, ótimo. Então a gente só precisa de um pouco mais de asseio para ficar perfeita as publicações, né? Tá. Tem o. Hoje quem eu vi foi o Gilmar também. Aí eu falei, ele falou que estava trabalhando. Eu falei. Não, mas agora tem online? Ele falou, mas não estou sabendo do online. Eu falei, você não está no grupo? É lá. Né? Profetas. Sim. Ou quase tudo. Mas eu vou fazer as tirinhas no setade do que for mais importante, tá? Mão, vamos ficar de pé, meus irmãos? Vamos, antes de começar a aula, irmão Aparecido, faça sua oração, por favor. Amém. Da tua graça, do teu Espírito Santo, que qualquer coisa pode acontecer
ajuda. Eu socorro em nome de Jesus. Amém. Amém. Aqui, mas não ensinei nada ainda. Tá, tá. Ah. Né? E o pregador, o ministrado, ele tava, o tema estava no livro de Joel. É esse Joel. Talvez e, seja. E o tema que era tirar da força, um negócio assim. Eu não me lembro. Só que ele falou assim, eu não consegui. Como que dá lá? Não dá para usar tecnologia para cada palavra, né? Trilhar, respiridade, puxar, esse negócio aí. Detalhar. Isso. Eu não consegui pregar sobre esse texto, mas eu vou pegar um outro texto que não tinha nada a ver com aquilo que o Congresso estava falando. Vou dar duas opiniões a respeito. Primeiro, foi humildade do pregador reconhecer, ó, irmão. Desculpa, não dava. Muita humildade, acho que foi muito humilde mesmo para falar, falar uma coisa dessa. Só que ele tinha que, na minha opinião, ele tinha que beirar ali, né? Tinha que beirar. Se não consegue ser assertivo no tema, pelo menos pegar uma palavra-chave do tema e pregar, né? Tipo assim, outro fora, eu acho que eticamente faltou, né? Porque quando se convida um pré-eleitor ou para campanha ou para coisa, você tem uma expectativa, né? Eu não concordo com isso, né? Com essa historinha de... Ah, o Espírito Santo está me levando para outro lugar. Isso. Não, peraí, se o culto for um culto comum, tá? Até vou aceitar. Como é o congresso que as irmãs orou, então, vamos escolher um tema, vamos orar. Isso. Ah, não é certo não, irmão. Não se pressiona com isso não. Cidadão não estudou. Ou não se esforçou para pregar. Falo mesmo. Que eu vi ali, rapaz, um tema muito bonito. Sim. Só que, tipo assim, ele levou para o lado de 1 Samuel, de Ana, que é mais fácil pregar. Ah. Vamos falar sobre Ana aqui. Não, eu ia profetas menores, mas eu senti de Deus, irmãos, hoje aqui. Uma lado grande. Eu não me impressiono com isso, não. Deixa eu só dar uma esclarecida aqui. O irmão Fernando foi bem submisso quanto à questão das matérias. No outro módulo, a gente conversou para ver qual ficaria com cada uma matéria. E ele jogou para mim, falou, pastor, o que o senhor querer dar aula, eu dou outro. Eu falei, ó, glória a Deus, tá bom? Aí o que, que eu fiz? Aí eu escolhi os poéticos e deixei para ele os históricos. Só que eu dei 5 livros, né? E ele correu para dar 12, está correndo até agora, né? Então eu quero devolver a gentileza. Então eu peguei os profetas menores, porque eles são 12, e ele vai relaxar mais dando os maiores, que são 5, tá bom? Então usei dessa reciprocidade, né? Demonstrar a bondade que ele demonstrou para mim. Então, a aula nossa, sim, vai ser mais corrida do que foi uma aula praticamente por livro da Bíblia, né? Agora, eu vou ter que falar pelo menos 2 por aula. E é duas aulas por sábado, né? Então, tipo assim, a média seria 4 por 4 temas. Então, lembrando que vai ser introdução, não tem um comentário exegético. É claro que uma contradição, algo famoso do livro, a gente vai falar, mas a gente vai se preocupar mais com o quê? Quem escreveu, quando escreveu, por que escreveu, tá? Para quem escreveu e quando, eu já falei, né? Quando escreveu. Então, essas aí vai ser a estrutura da aula, que eu quero que seja igual, tem essas informações de todos. Mas você vê que nessa lista que eu entreguei, já matei 2, né? Ano e reinado que o profeta profetizou e o propósito, né? Eu sei que vocês estão com papel aí, mas profetas menores,
são 12 profetas menores. Seria lindo se a gente lembrasse. Seria lindo se a gente lembrasse. Se você conseguir desprezar os papéis aí, né? Apenas algumas informações. O último profeta maior é Daniel, tá? Então, o primeiro livro após Daniel é Oséias. Acabou Oséias, Joel. Acabou Joel, Amós. Acabou Amós, Jonas. Eu errei, tá vendo? Mas confiança é tudo. Obadias. 1, 2, 3, 4. Agora eu vou colocar Jonas. Miqueias. Naum. Tá certo? Eu joguei. Agora fiquei em dúvida, fiquei meio abalado quando eu errei ali. Abacuque. Ageu. Sofonia. Mas todo mundo esquece Sofonia, certo? Eu faço parte do mundo. Sofonias. Ageu. Zacarias. E Malaquias. Tirei 8, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Então aí, tá? Bom. Isso aqui não está programado. O que lembramos de Oséias? O que lembramos de Oséia? Do casamento, né? Do casamento com a prostituta e tal. É em Oséias 6,3 que está o versículo que meu pai vive repetindo. Como que é, Renan? Prossigamos, conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor, alguma coisa assim? Né? Oséias 6,3. Joel, o versículo que a gente lembra é 2,28. E há de ser que nos últimos dias derramarei o meu espírito sobre toda a carne. E Amós? E Amós? Amós estreitou, né? Amós, ninguém prega, né? Juízo, condenação, né? Amós é muito bom. Amós, ele é um profeta das visões. Eu vou falar um versículo. Tema de congresso em Amós. Mas ninguém prega em Amós, só usa o versículo de desculpa. Prepara-te, ó Israel, para encontrares com teu Deus. Ok. Obadias. Obadias a gente não lembra de versículo, né? É o menor livro do Antigo Testamento. Não sei se da Bíblia, porque Terceira João é bem pequenininho também. Obadias. Deixa eu ver. Tem um versículo que dá para lembrar de Obadias. Não, não dá. Eu lembro da passagem. Obadias é o juízo contra Edom, tá? Os edomitas são os descendentes de Esaú, irmão de Jacó. E ali, praticamente, Deus usa o profeta Obadias para profetizar sobre o fim de Edom, né? Mas realmente um versículo vai passar batido. O mais famoso da galeria, o Jonas. O Jonas, seu nome quer dizer pombo. É, pombo. Mas a gente vai falar. Ele era liso, né? Jonas é. A passagem é muito memorável, né? Talvez seja a passagem bíblica mais desacreditada junto com a Arca de Noé. Tá? É a passagem de Jonas. Tá? Dos histórias vivos dos mais desacreditados são Jonas e
e a Arca de Noé. Miqueias. O que sabemos de Miqueias? Miqueias, há quem diga que ele é uma miniatura da profecia de Isaías. Tá? Ele se concentra muito em falar a respeito do milênio. Tá? Do milênio, quando Israel ser, enfim, o sacerdócio eterno, tá? E todas as nações irem para Israel, ele fala a respeito bastante sobre o milênio. Naum, ele não é tão conhecido. Todavia, o público dele é o mesmo público de Jonas. Jonas profetizou a quem? Nínive. Naum vem 130 anos depois de Jonas. Aqui, na tolerância divina, o povo de Nínive foi perdoado. Mas Naum, como Obadias, foi lá e falou, agora acabou. Chega. Tem um versículo famoso de Naum, que é um versículo que no seu contexto fala assim, o culpado ele não tem por inocente. Esse versículo está em Naum. Abacuque é conhecido pelo seu capítulo 3. Aviva, Senhor, a tua obra no meio dos anos. No meio dos anos notifica. Também temos o versículo 17, que poesia pura, ainda que a figueira não floresça, não haja fruto na vide, produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, e as ovelhas da malhada sejam arrebatadas, e nos currais não haja vacas. Todavia eu adorarei o Senhor. Hã? Sobre Abacuque, né? Avivamento, né? Aí às vezes a pessoa acha que aquele momento é você estar aí sapateando. Cada culto que você vem, você tem que, por obrigação, sapatear e ficar falando língua estranha o tempo inteiro. Enquanto Abacuque, depois a gente aprende um tempo, né? Que é mudança de comportamento, né? Postura. É um spoiler do livro de Abacuque, não vai ser hoje. Mas Abacuque é o homem que começa. Senhor, até quando não vai olhar para a injustiça? Até quando não vai condenar o juiz perverso? Até quando o pobre vai sofrer? Esse é o profeta. Aí Deus responde. Aí ele fica um pouco assustado. Porque Deus responde mais ou menos assim para ele. Ó, eu vou fazer uma obra tão grande, Abacuque, que quando eu fazer essa obra, ninguém vai acreditar na obra que eu fizer. Tá? Então, aí você pensa, uma obra grande, um ministério novo, não, um juízo vai chegar. Eis que envio sobre vós os caldeus, nação avassaladora. É isso. Aí, Abacuque, Senhor, mas peraí. Aí, Abacuque, mas peraí, Senhor. O Senhor não está vendo que o Senhor vai usar um povo pior do que nós para nos castigar? Ele não vê coerência, né? Ele não vê coerência. Aí Deus responde pela segunda vez. Aí ele tem um posicionamento. Sobre a minha guarda estarei. Qual que é o versículo? Até fiquei com vontade de ler esse versículo. Olha o contexto. Abacuque 3. Hoje não é aula de Abacuque, não. Tá? Só apresentação. Sobre a minha guarda estarei, é o capítulo 2? É. Sobre a minha guarda estarei, e sobre a fortaleza me apresentarei, e vigiarei para ver o que falará a mim. E eu responderei quando eu for arguido. Então o Senhor me respondeu e disse, escreve a visão e torna bem legível sobre tábuas, para que possa ler quem passar correndo, porque a visão é ainda tempo determinado, mas se apressa para o fim e não se enganará. Se tardar, espera, porque certamente virá e não tardará. Aí o capítulo 3. Ouvi, Senhor, a tua palavra. Ele está pronto para responder quando for aí, né? Ouvi, Senhor, a tua palavra. Está falando do juízo. E temi. Aviva, Senhor, a tua obra. Ó, sabe que uma pessoa avivada? Eu dei essa aula na escola musical. Estevão. Postura, eu falei que é postura, não é? Esse avivamento é postura. Ah, tá, as pessoas estão falando mal dele, mal do evangelho, e ele está ali pregando com a ousadia.
Não muda a postura. Tá? Aí pegam ele, arrastam ele, levam para fora. Pegam em pedra. Ele não muda a postura. Tá? As pedras caem. Aí o reflexo do avivamento dele é a visão que ele tem. Né? Vejo os céus abertos. Firme e constante. Eu vou pregar isso para nada aqui. Firme e constante. É? Eu vejo o filho do homem assentado à direita de Deus em pé. Tá? Posição no juízo. Tá? Aí ele fala: Aviva, Senhor, a tua obra no meio dos anos. Meio dos anos, no decorrer dos anos. Tá? Torna viva a tua obra no decorrer dos anos. E no decorrer dos anos, faz a conhecida. Que obra? O que Deus está fazendo ali com o povo judeu. Então, para a gente lembrar que Deus castiga o filho que ama. Ó, sabe o sentimento que o pai errou aqui e não quer que o filho erra? Abacuque se compromete quase como pai da nação falando isso. Senhor, aviva essa obra, faz conhecida no meio dos anos o que a gente está passando. Aí ele pede para essas gerações, mas na ira, lembra-te da tua misericórdia. Eu estou pronto. Aí ele culmina com o versículo que eu recitei aqui. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto, eu alegrarei no Senhor, exultarei o Deus da minha salvação. O que, que é isso? É postura. Esse é o avivamento de Abacuque, tá bom? Esse é o avivamento de Abacuque. Estar em paz com Deus, né? Ligado em Deus, independente da circunstância. Tá bom. Sofonias, quero ver um versículo recitado. Acho que é Sofonias 1:7. Cala-te diante do Senhor, porque o dia do Senhor está perto. Ageu. Ageu dá, né? A glória da segunda casa será maior do que a da primeira. Esse versículo é conjunção com Cristo, Adão e Cristo, ou não? Sim, perfeito. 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 Não, mas ali ele está falando literalmente, Não, do templo. Do templo. Por quê? Porque qual que é o contexto? As pessoas estão se arrasam, os mais velhos que viram o templo de Salomão, estão vendo esse templo construindo de maneira mais humilde. Estão falando, não vai ser tão bonito quanto aquele. Não vai ficar tão bom quanto aquele. Aí o Espírito de Deus entrou, né, Ageu? Se iluda não, viu? Não se iluda não. Ó, tá vendo essa casa? A glória dessa casa vai ser maior do que a primeira. Por quê? Porque Cristo vai entrar nessa. Na primeira, Cristo não entrou. Montado no jumentinho, ele entra lá. Pisa na glória. É a glória. Aí você vem na escola dominical, você sabe que a glória saiu do templo, né? Ezequiel. A glória estava lá, saiu, foi para o monte, subiu, vai descer de volta. Isso é escatológico. A iminência da volta, Israel é o. Né? Eu falei para ela que. Diga o relógio de Deus. 1948, né? Grande, uma profecia cumprida. É. Vamos eu nem aguentar aqui. No, pode a nação. Nesse profeta. Aqui, pode a nação surgir em apenas um dia? Né? É mais ou menos isso. Qual profeta? Isaías? Eu acho que é Zacarias. Zacarias? O versículo de congresso, Zacarias. Vou citar um aqui. Em Zacarias que está aquele versículo que é famoso, que feridas são essas nas suas mãos? Essas feridas são que eu ganhei na casa do meu amigo. Mas eu falei do congresso. Não por força, nem por violência, mas pelo Espírito. Tá? Zacarias também é o profeta das visões. Malaquias. O mais conhecido de Malaquias, trazei todos os dias nas casas do Senhor. Para que haja mantimento na minha obra. É o mais conhecido. Porém, aqui tem um versículo que teologicamente esclarece um posicionamento calvinista. Paulo cita Malaquias a usar a expressão amei Jacó e aborreci Esaú. E os calvinistas curtem muito e falam, Deus escolhe uns para amar e outros para odiar. Todavia, Jacó e Esaú no contexto de Malaquias, são povos, não são indivíduos. Tá? O que ele está dizendo? Amei a Jacó.
É aquele versículo, não passará essa geração sem que todas essas coisas aconteçam. Judeu tem até hoje. Ele ama Jacó. E os edomitas, cadê? Aborreci Esaú. Obadias foi usado por Deus, vai acabar, não vai ter mais. E não teve. É nesse sentido. Então a nação, Deus escolheu uma nação. A nação foi Israel, ele amou Jacó. É porque o povo de Israel está achando que está desamparado por Deus. Eu falo assim, mas em que te desamparei? Eu amei a Jacó. Eu falo, o povo está até hoje aí. Né? Ó, eu aborreci Esaú, que estava tão próximo de vocês, mas vocês eu amo, né? Então não é o sentido de eu amo o Renan e odeio o David. Não é nesse sentido, é sentido como o povo foi escolhido, eleito para o sacerdócio. Então, eles são especiais porque foram eleitos, né? A Bíblia fala também sobre a eleição, que nós também somos eleitos. Para sermos santos e irrepreensíveis. Só da justiça. Que o quê? Os dízimos são só para levitas. Eu tenho. O dízimo sempre é. Sempre foi para levita. Eu estava conversando com seu pai sobre isso. Esses dias. Vocês querem que eu fale do dízimo? Não, só. Porque vocês querem que eu fale, eu falo. Só. Querem que eu fale? Porque o dízimo é uma coisa que as pessoas às vezes não têm que falar. Eu falo. Se precisar, eu falo. Mas peraí, deixa eu ver se eu consigo responder só a sua pergunta. Fala de novo. Vai de novo. É o texto que as heresias usam lá em Malaquias. Pra? Sobre os dízimos. Não, é obrigado só para levitas. O povo. Bom, os levitas não pagavam o dízimo. Então, aí. Eu estava conversando, eu estava debatendo, na verdade, com o testemunho alguns dias, aí comentei com seu pai. Mas seu pai falou que eles usam um texto que estava em Malaquias. Não, esse é o versículo mais conhecido, mais pregado a favor do dízimo. Ele não é perfeito, porque é do Antigo Testamento para os judeus. Né? Não é um texto perfeito. Mas. Eu não entendi a pergunta ainda, Renan. Eu não entendi a pergunta. Que o texto que nós usamos para defender o dízimo está em Malaquias. Ah, tá. Não, mas eu não uso esse. Eu não uso esse. Hã? Aí, eu falei que eu não queria falar sobre isso. Não pode deixar para quando tiver aula de Malaquias a gente falar sobre isso? Pode ser a última aula, a aula da prova. Tá bom. Não, é que eu falei para vocês, a gente vai ter que falar algumas coisas em relação a isso. Vamos ter que falar do Jonas na boca do peixe, a gente vai ter que falar sobre isso, vai ter que falar da mulher de Oséias. Essas contradições a gente vai falar. E Malaquias vai sobrar o dízimo, vamos deixar. Eu comentei com seu pai, pergunta pro Deivinho. Ele vai explicar pra você. Mas tipo assim, mas no Antigo Testamento o dízimo é pro levita. O dízimo é pra nada mais do que pro levita. Quando era pra levantar um sacerdote, ou o tabernáculo, ou o templo, ou pedia oferta. Não era pra tirar do levita, não. Sabe por quê? Porque quando o levita não recebia dízimo, ele peregrinava procurando trabalho. E a gente vê a depravação com levita ali no, na passagem de Mica. Você estudou sobre Mica na escola do Mica esses tempos? É. Teve esse episódio também, mas eu tô falando de Mica, um levita que tá vagabundeando na cidade, esqueci a cidade que Mica morava. E Mica fez uma casa de ídolos, tava um levita lá de boa. Por que ele tava de boa andando por aí? Tá procurando trabalho, irmão. O levita era para ter recebido do dízimo, mas não estavam pagando. Ele foi, eu estou falando assim, a corrupção vem da inadimplência também. Não vem dizendo que não. Aquele levita estava lá, o que aconteceu? O Mica falou, você não quer ser sacerdote da minha família? O levita, vamos embora. Você vai pagar salário? Estou dentro. A gente fica triste com essas coisas, mas às vezes a gente não passa por isso. Eu conheço um pastor, meu irmão, ali para ele, falei, Assembleia de Deus. Olha que Assembleia de Deus. Perfeito, Assembleia de Deus, homem ético, homem bom. Talvez vocês conheçam mais antigo. Tava, Assembleia de Deus, pregando, benção, benção, Deus, usava. Aí a Batista, uma das Batistas, que tem um conflito aqui em relação aos donos do Espírito Santo, ofereceu salário para ele. O homem foi ser pastor lá.
Talvez ele tá esperando a porta dele aqui e não abriu. É, infelizmente a gente sabe que existem essas coisas, né? A gente quer ser reconhecido. É, peraí. Ah, Malaquias já falou. Acabou. Vou pagar. Isso aqui só foi o pano de fundo, tá? Deixa eu ver o horário. Não, Malaquias é o último. Vamos lá. Vamos só. Eu tenho uma página para falar antes da boia, do café, aliás. Vamos lá. Essa estrutura que coloquei aqui, essa ordem, é a estrutura. Estou falando de ordem, tá? Vem da Bíblia hebraica. Por quê? Porque a Bíblia da Septuaginta, ela não tem a mesma ordem. Eu acredito que vocês devem estar no livro. Os seis primeiros livros não são na mesma ordem na Septuaginta. Ó. A ordem está Oséias, Amós, Miqueias, Joel e Obadias e Jonas. Tá? Então, a estrutura da nossa, dos 12 apóstolos, profetas menores, ela é idêntica à Bíblia hebraica. Tá? A questão, não há, isso aqui vocês já ouviram falar, né? Não há nada pejorativo quando a gente classifica os profetas como maiores e menores. Isso é apenas pedagógico, tá? É apenas uma divisão. Você pega pelo tamanho do livro, tá? É conteúdo. Ah, são os maiores os que têm mais conteúdo. E os menores são os que têm menor conteúdo. É só isso, tá? Então, em nenhum momento é correto eu dizer que o que Miqueias profetizou é menos importante do que o que Daniel, porque Daniel é maior, conseguiu uma condição. Até porque essa divisão de Daniel, por exemplo, na Bíblia hebraica, ele não está nem entre os profetas. Ele está entre os escritos. É apenas uma organização, não é de importância, tá? Então, menores, né? Ambos, entre os judeus, eram conhecidos como os 12. Vocês lembram? Na aula que eu dei de estrutura da Bíblia, que eu falei sobre a Bíblia hebraica. Vocês lembram daquela aula? Ó, não vou colocar tudo aqui não, porque... Profetas, Bíblia hebraica. Profetas anteriores... e profetas posteriores. Anteriores. Josué, Juízes, Samuel, Reis. É a Bíblia hebraica, como ele se divide. Posteriores. Isaías, Jeremias, Ezequiel, e os 12. Os 12. Tá? Os 12. Então são 4 anteriores e 4 posteriores. Os 12, eles têm unidos 67 capítulos. É o tamanho do livro do profeta Isaías, que tem 66. Não, é Samuel. Samuel é reis. É que aqui eles não contam como primeiro e segundo. Josué e Juízes. Josué, Juízes, Samuel, Reis. Mas isso aqui tá tranquilo. Isso aqui tá tranquilo. Isaías? Não, Isaías aí. Não, peraí, deixa eu diferenciar aqui. Aqui o I. Vou fazer um. Aí, agora. Resolvi toda a contradição. O J parece um J e o I parece um I. Existe hoje impressa essa Bíblia hebraica nesse estilo? Não. Claro. Tem? Claro. A Bíblia hebraica é assim. É nessa ordem. São 24 livros. É o mesmo... Não. Bíblia dos judeus. A Bíblia dos judeus. A chamada Tanakh. Tanakh. Parece nome japonês, né? Tem pra vender. Tem. Você compra. Compra. Tranquilo. Eu não sei se aquela Bíblia judaica era nessa divisão. Acho que não, né?
Deve ter uma dúvida. Você trouxe uma? Eu trouxe a... Mas só estava escrito em... É, não dá para ler, né? Não, eu trouxe a original. Mas teve uma que está passando no jornal. Foi vendida, né? Ah, mas está falando de manuscrito, né? Uma venda zona que foi vendida por... Ah, é verdade. Acharam o manuscrito de Paulo esses dias, os arqueólogos. Ah, você está falando um pergaminho, tipo assim? Isso, acho... Uma cópia, né? Ó, pera aí. Esses 12, no grego, são chamados... Vamos ver se vocês conseguem ler isso aqui. Uau! Os 12. Dodecapropeta. Propeta é propeta, né? Dodeca é 12. 12 profetas. Isso aqui é no grego, tá? Eu não vou perguntar isso, não. Pode ficar tranquilo. Eu coloquei. Dodeca propeta. Eu. Peraí, deixa eu ver. Foi do livro? Deixa eu ver se eu tirei do livro. Tirei do livro, vocês veem a nota. Ah, não. Vou demorar demais para procurar. Deixa. Eu quero fazer um. Dar uma adiantada aqui. Ó. Na literatura judaica. Os livros chamados 12 profetas são chamados assim desde 132 a.C., época da produção do livro apócrifo de Eclesiásticos. Esses livros chamados como os 12, eles aparecem em um dos versículos do livro de Eclesiásticos, que é apócrifo. Eu já li, já parece um provérbio. Parece bastante. A expressão profetas menores vem da igreja latina. Latina, eu estou dizendo a igreja de fala latina, tá? Por ter um texto menor em comparação aos de Isaías, Jeremias e Ezequiel. O teólogo Agostinho de Hipona, na obra Cidade de Deus, nos informa que o termo, os 12 profetas menores, é um termo de origem cristã. Porque na literatura judaica, essa coleção sempre foi chamada de os 12 ou os 12 profetas, tá bom? Então, 12 profetas menores é de origem cristã. Em Apocalipse tem os 24 anciões. Será que tem alguma coisa a ver? 12 apóstolos, 12 profetas? Não. Não tem nada a ver. Aí o senhor foi bem longe. Me deu um apocalipse. O senhor foi bem longe. Eu não... vocês querem que eu pincela? Não. Não, não posso pincelar. Mas não dá para ser debate e assunto. Fala de 12 fundamentos também, né? 12 portas. Né? Efésios 3, 2:20. Edificado sobre o fundamento dos apóstolos e profetas. Eu já falei que isso é uma representação das escrituras, da Bíblia. Que os profetas deixaram uma herança escrita para nós, que é o nosso fundamento, que é a palavra. E os apóstolos, depois deles, também deixaram. Calma, não estamos sendo literais. Não estamos sendo literais. Não, sim, são 13. São 13. Não, não falei que tem a ver. A questão é o seguinte. Ali em Apocalipse, a Bíblia... Poxa, Apocalipse, né? Tem a ver com o profeta também, né? Apocalipse 4, né? Ó, o Apocalipse... Ó, o spoiler de uma aula que eu não vou dar no curso básico. A divisão do Apocalipse está no capítulo 1. Tem uma divisão geral do Apocalipse. Escreve, 1:19, escreve as coisas que vistes, está falando da visão de Cristo glorificado. Capítulo 1. Vírgula. As que são, diz respeito ao capítulo 2 e 3, que são as cartas para as igrejas da Ásia. E aí não tem a ver, tem o E.
e as que depois destas hão de acontecer. Aí é o capítulo 4 ao 22. E começa o capítulo 4. Ele escreveu as cartas, e primeiro ele vê o Cristo. Aí Cristo falou, escreve o que você viu. E depois escreve os que são. Ele escreveu aos anjos da igreja. Anjos da igreja, tal. E depois, as coisas que vão acontecer. Olhei, estava uma porta aberta no céu. E a primeira voz, como de trombeta, que ouvia falar comigo, disse, sobe aqui e mostrarei as coisas que depois devem acontecer. Então, a primeira referência que eu tiro aqui, arrebatamento da igreja. Uma porta aberta no céu. Foi Jacó que viu a porta, né? Anjo subindo, descendo, né? Viu uma porta no céu. Aí, ele ouve uma voz. A voz era como que de trombeta. Tessalonicenses 4:16, né? E a de... Como que é? A de ser, não. Eu estou confundindo completamente. O mesmo Senhor descerá do céu com alarido e a voz do arcanjo e a trombeta de Deus, né? E os que tiverem Cristo ressuscitarão. Então, o que está acontecendo aqui é a única referência a arrebatamento no Apocalipse. Porque o Apocalipse é um livro para tratar com os judeus e os gentios, que é, nós queremos que a igreja não está mais aqui. Tá bom? Mostrar-se as coisas que depois. Fui arrebatado em espírito. E eis que um trono estava colocado no céu, e um assentado no trono. É Deus. E o que estava sentado no trono era da aparência semelhante a jaspe e sardônica. E o arco celeste estava ao redor, e o trono parecia esmeralda. Ele só está falando de coisa brilhante aqui, né? Não é isso? Coisa brilhante, resplandecente. Por quê? Porque ele viu que tinha alguém sentado no trono, mas não conseguiu identificar. Era só brilho. Tá? Jesus se transfigurou, né? Não foi isso que aconteceu em Mateus? Né? Transfigurou o dia de Pedro, Tiago e João. Né? Apareceu Moisés e Elias, falando, viram ele em sua glória. Pedro nem sabia o que falar. Abriu a boca e falou, Senhor, como é gostoso estar aqui. Vamos fazer três tendas, Senhor? Sabe? Ficou tão emocionado. Né? Eu não sei nem falar. Ele só estava feliz por estar participando daquilo ali. Jesus tinha dito alguns 6 dias antes, eu acho, que ó, em verdade vou indicar aqui, dos que estão aqui não morrerão antes que vejam o Filho do Homem em sua glória. Aí gente, todo mundo falou, vão ficar vivos até Jesus voltar, né? Não, Jesus se transfigurou para eles e mostrou para eles. Então não caiu, a profecia não caiu. 4. E ao redor do trono havia 24 tronos. E via sentar sobre o trono 24 anciãos, vestidos de vestes brancas, e tinham sobre a cabeça coroas de ouro. Tá bom. 24 anciãos. Temos um número. 24, a gente associa, tá? Quando eu digo a gente, eu estou falando Assembleia de Deus, porque eu represento a Assembleia de Deus, tá? Não sou um professor interdependente, não. O que eu mais estudei foi a nossa doutrina, tá? Os 24 anciãos, eles representam a igreja do Antigo e a igreja do Novo Testamento. A igreja, porque João subiu, não subiu? Subiu! E não subiu sozinho. Na visão dele, é coisa que vai acontecer ainda, não é? Subiu? Aí ele não viu. Ah, tinha, que nem o testemunho de Jeová fala, 144 mil lá. Ele não viu. Ah, tinha não sei quantos milhões de tronos. Não, eu não vi isso. 24 anciãos que representavam, né? Sim, fundado nos 12 patriarcas lá, as 12 tribos, tá? E outros baseados nos 12 apóstolos, que representam a igreja do Antigo e Novo Testamento, que já estava lá. E olha que questão interessante, eles estavam com vestes brancas. É uma das promessas, aquele que vencer, a uma das igrejas da quem vencer, receberá uma veste branca, não é? E a coroa também é promessa. Tá? Né? Dar-te-ei a coroa da vida, tal. E no momento que aquele que está no trono é adorado,
A Bíblia fala que os anciãos se prostam. Então, não, eles não são para ser adorados, eles são adoradores. E colocam a coroa, os méritos deles, diante de Deus. Né? Detalhe, cavalo, também é promessa. Trono, é promessa também. Quem vencer, permitirei que assente comigo ali no meu trono. Eu acho que não é tão literal assim, né? Sentará no trono para reger as nações. Tá? Apocalipse 19, eu vou encerrar isso aqui. Batalha do Armagedon. Armagedon. De repente aparece do céu um montado com um cavalo branco. Vou ter que olhar. Hã? Não, essa parte tá com a espada também? Não lembro. Tem espada também? Ó. 19. Depois das bodas do cordeiro. Não é no começo, não. O cavaleiro branco? Não é o mesmo, tá? Não é o mesmo. Não é a aula de Apocalipse, mas não é o mesmo do cavaleiro do cavalo branco. Jesus no cavalo branco. O primeiro, nós acreditamos que... Porque ali está falando de juízo na visão dos cavaleiros. O 19? Não. O 19 é outro cavaleiro. Espera aí. 11. E vi o céu aberto. E eis que um cavalo branco. E o que estava sentado sobre ele. Aqui está de uma maneira... figurada não, é representativa, fiel e verdadeiro, e julga e peleja com justiça. Aí a gente identifica ele pelo contexto. Os seus olhos eram como chama de fogo. Isso está lá em Apocalipse capítulo 1, a gente sabe quem é. Tá? Sobre a sua cabeça muitos diademas, diadema fala de glória. Tinha um nome escrito que ninguém sabia, senão ele mesmo, isso aqui é mistério. E estava vestido. A Deus me revelou. Para com isso. Deus me revelou o nome. Você acha que não tem gente que já falou isso? E estava vestido uma veste tingida em sangue. E o nome pelo qual se chama é a palavra de Deus. Tem a ver com Logos, com o verbo. No princípio era o verbo. E o verbo estava e era Deus. E 14, olha que lindo. E seguiam os exércitos do céu. Ah, são anjos, pastores. Ah, é? Em cavalos brancos. O cavalo branco fala de vitória. Ah, vestidos de linho fino, branco e puro. Isso aqui é o quê? É a igreja vindo com ele. Isso aqui é a manifestação em glória. A igreja só se manifesta com Cristo em glória se ela for antes. Isso aqui mata. Isso aqui é assertivo para o pré-tribulacionismo. Se a igreja vem com Cristo, está escrito em Colossenses, Paulo escreve aos Colossenses que quando Cristo se manifestar, nos manifestaremos com ele em glória. Então, ó, está tendo bodas do Cordeiro, depois das bodas do Cordeiro, ele desce. E desce com a igreja. E na Batalha do Armagedon, que é a guerra dos gentios contra os judeus. A igreja está no céu. Já foi arrebatada. Aquele... Nossa, o que me confunde bastante nessa passagem é o quê? É o que diz ali, ó. Da sua boca saiu uma luz espada. Ah, não. Isso é figurado. Isso é figurado. Por quê, irmão? Ó, primeiro, a gente vai ver isso também. A gente identifica Cristo no capítulo 1. Ele começa, olhos como chama de fogo, pés como latão, veste branca, cinto de ouro, cabeça e cabelos brancos como lã. Tá tudo falando de Jesus. Aí ele fala, o seu rosto é como o sol na sua força. Tá querendo dizer que é resplandecer, também não dá pra olhar pra ele, nem de Ray-Ban. Peraí, não dá pra ver. Né? E da sua boca saiu uma aguda espada, dizendo o quê? Que a espada que sai da boca dele é uma arma. Entendeu? Ele falou, não é uma palavra só, né? Ele falou, a palavra de Deus, a gente joga até o Hebreus, a palavra de Deus é viva e eficaz, mais penetrante do que espada de dois fios. Então ele falou, cumpriu, por isso que é como uma espada de dois fios. Está lá em Apocalipse 1 também, tá bom? Já é tipo assim, identificação de Cristo. E ele é aquele que tem também na sua mão a vara de ferro e vai reger as nações. Está tudo lá. Mas profetas menores, qual profeta menor não está? Nenhum.
Café, irmão. Café. E vamos falar de, depois de Oséias. E se Deus der graça, Joel. Oh, meu Deus do céu. Que dó.